manda, manda uma porra. Norte de 5, laranja, inimigo em cima das árvores, diga se entendido, escuto. Atenção às árvores! Que eu cubro e faço fogo neles! Vai embora, vai embora! A low pass from the southwest to the north, I'll copy. There is a farm as planned, I'll copy. Mike 01, aqui bravo 04, escuto. Relativamente à limpeza, toda a rede papá, toda a rede... It's your 12 o'clock and your 9 o'clock, the enemy are taking fire to us, I'll come. É afirmativo. Chamo de atenção 3-0, necessito mais alturas na frente. Tenho homens a 100 metros a norte. Tenho homens a 100 metros a norte. Isso, bora! Já cai. Para trás, porque eu preciso de entrar em contacto, a antena está muito baixa. Não, não, não.
Deixa-os viver. Ok. Motociclo com 3 mil elementos armados. Unidade, avança mais a sua viatura para a esquerda. Olha aí, olha aí, esse carregador. Esse carregador aí. Naquela ali, naquela ali. Estás aí? É. Já falta o nome. Pronto, já falta o nome. Essa bola tem... Essa... Está aqui mais droga.